Salve! Salve, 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 galerinha do meu canal do YouTube, Marcelo Ferreira com vocês. Como é que vocês estão, rapaziada? Tudo bem com vocês? O vídeo de hoje é um presente bem bacana, tanto é que eu tô gravando aqui bem atualizado, né? Hoje é 7 de março de 2024, são 10h32 da manhã agora, e eu tô aqui pra passar um presentão pra vocês, hein? Pra vocês ficarem ligados no que vai rolar com o dólar yen. Dólar yen tá no início ali de um grande movimento, e o início de um grande movimento é sinal de oportunidade. Então, se você for capacitado, se você estudar direitinho, se você se dedicar, você vai conseguir surfar grandes movimentações no dólar yen. Geralmente em rallies, qualquer pessoa ganha dinheiro, é só apertar o botão e deixar derreter. Essa semana foi assim já, é só apertar o botão e deixar cair. Então não é muito difícil eu perder dinheiro num rally desse, entendeu? Mas estudando, né, e sabendo o que tem que ser feito, ponto de entrada, onde sair, como coordenar a coisa toda, faz, né, total diferença também, tá? Então o vídeo de hoje é um grande presente, porque eu vou te dar uma dica que qualquer zeoreia ganha dinheiro se der certo, entendeu? Mas se você estudar, se dedicar e se empenhar, você vai ter mais capacidade ainda de extrair, sugar tudo que o mercado pode dar. Mês de fevereiro foi bacana demais, o início de março também foi absurdo, eu nunca mais vou esquecer do mês de fevereiro, mas foi um mês absurdamente legal, eu já fiz o meu ano nesse mês, meu ano praticamente já foi feito, entendeu? Óbvio que eu vou continuar operando, mas meu ano já foi feito, né? E esse movimento ele já começou, eu vou mostrar para vocês o padrão. Esse movimento ele já começou o movimento. E eu já comecei, já peguei uma pancadinha nesse movimento, já peguei 150 mil reais nesse movimento, eu vou mostrar para vocês aqui. Então é um movimento que ainda está no começo, ainda tem grandes possibilidades, beleza? Vou mostrar para vocês aqui o seguinte. Deixa eu compartilhar minha tela. Esse aqui foi um trade que eu fiz ontem, né? Que eu gravei. Esse aqui foi um tradezinho que eu fiz ontem. Bateu 30 mil dolinha aí, ó. 30 mil dolinha. Tá chegando aqui ao take já, né? Tradezinho bem bonito. Já mostrando, né? Que eu já tô ali pra pegar uma. Já aproveitei, né? Eu já vi o movimento e falei, uau, já aproveitei. Tá vendo? Foi uma visão que eu tive ali que eu falei, nossa, olha o que tá rolando. Fui lá, peguei 150 mil reais em cima daquela informação que eu mesmo obtive, que eu mesmo fui atrás, entendeu? E isso é muito legal. Então aqui é um takezinho que eu fiz ontem, vai chegar o take aqui, 30 mil dolinhas, 150 mil reais aí V5, tá? E eu vou explicar pra vocês aqui o movimento que tá no início. Quem olha pra essa tendência aqui fala, pô, já foi. Ah, o takezinho lindo, papai, segura o homem, não, ninguém segura o homem, ninguém segura o homem, varal. Ah, dá licença, p***. Aqui é o Eurodólar, ó. Aqui é o Eurodólar, tá? Agora eu vou explicar o que que acontece. Antes de você entender o que eu vou falar do dólar yen, entende que esse padrão acontece geralmente nas paridades do dólar, tá? Geralmente esse padrão aí acontece nas paridades do dólar. Uma hora eu vou fazer outro vídeo explicando mais sobre isso. Mas aqui eu quero ser rápido e objetivo para vocês entenderem o que importa. Beleza? Existe um padrão que acontece no dólar que eu já acompanho há muito tempo. Essa marcação minha do Eurodólar tem 10 anos, quem segue meu canal desde antigamente sabe que tem 10 anos que eu falo dessas linhas. Tem um canal que eu acompanho no Eurodólar, que é esse aqui. Eu já fiz muito vídeo legal, procurei meus estudos de Eurodólar e Dólar Yen, mano. Assiste tudo, meu irmão, porque é essa oportunidade que o Dólar Yen vai te dar, cara. Me dá uma agonia de saber que você não vai pegar isso aqui, mano. Fico triste, entendeu? Eu olho pra você, pô, até com dó, mano. Vai assistir meus vídeos de Eurodólar e Dólar Yen aqui pra você entender esse movimento. Eu já falei disso em outro vídeo, cara. Vai ser uma saga interessantíssima. Porque eu já passei coisas extremamente legais falando dessas paridades. Tem um estudo que eu acompanho no Eurodólar que é mais ou menos assim, ó. Um padrão, tá? E aí depois vocês podem ver GBP, Chao, senão vai ficar longo. Aqui marca aqui, ó, 1,14. Quem é seguidor aí da família tá ligado nisso aqui. Conhece demais o que eu tô fazendo aqui. 1,14,600, tá? Puxa uma linha aqui pra baixo agora. Vai dar mais ou menos ali 1,4 e pouco. Aí você crava. 1,4,859 ali tá bom. Perfeito? O Eurodólar e o Dólar Yen tem um padrão que eu chamo de normalidade. Esse padrão de normalidade, geralmente é onde o preço ficou mais aí tempo nos últimos 10 anos. No Dólar Yen ele ficou por mais período, desde lá 98, 99, eu vou mostrar. Mas o padrão de normalidade aqui do Eurodólar, no mensal, tá? Ele tá aqui, caminhando aqui entre 1,14 e 1,04,859. Quando ele sai, geralmente nos últimos anos aí, né? Na última década, a gente tá falando aqui 2014, né? Nessa região, 2015 e tal. Quando ele sai, né? Geralmente ele tende a fazer um movimento acima e um movimento desse canal de normalidade abaixo. Exatamente, matematicamente calculado. Perfeito?
Então quando ele rompe acima, ele tende a ir lá em cima e voltar, uma expansão. E quando ele vem abaixo, ele tende a vir uma expansão e voltar. Saindo disso, sai muito da normalidade de duas paridades ali fortes. Tá? Então saindo disso, sai muito da normalidade. É assim, porra, tá estranho, entendeu? Tá estranho, realmente ali perdeu moral. Ali é a região de moral, entendeu? Saiu dali, tá perdendo moral. Tá perdendo respeito com o outro, tá? Então, são duas regiões ali estranhas de rolar. Então é muito fácil operar elas quando o mercado chega nessas regiões. É muito tranquilo ali, operar é muito fácil. Ele tende a puxar pra região ali, né? Ele tem um imã aqui dentro, imagina que tem um imã aqui. E para as coisas se manterem estáveis, né? Ele tem que normalizar ali dentro daquela região. Quando ele sai, fala, opa, eu vou ali, mas já volto. Deixa que eu vou só ali, mas eu volto lá para dentro ainda, tá? E quando vem para baixo também, já tem a mesma sensação. Ah, eu vou até ali e já volto. Então a gente utiliza isso para fazer operações aí de médio e longo. Porque assim, se eu sei, por exemplo, que o dólar iene vai sair de 148, que nem já foi, 150, e a minha expectativa é 127, olha, eu tenho um mundo ali de oportunidade. Toda semana eu vou vir babando no dólar iene pensando em venda e pegar as melhores chances de venda ali, sabe? Porque é muito mais fácil eu apostar 3, 4, 5, 6 meses no movimento que tá indo no macro, entendeu? Então se eu sei que tem um período que vai para chegar lá na região X, eu falo, porra, as próximas semanas é só fazendo trade de venda. Posso fazer como? Pô, se você for ninja que nem eu e opera 94 ordens em 2 dias, que nem eu vi, você vai comprar e vender com o mercado em queda. O mercado tá em queda, você vai ganhar dinheiro tanto comprando como vendendo. Tá ligado? Porque eu faço isso também. Mas a gente tá falando aqui pro cara que tá começando e quer aproveitar. Então você tem que filtrar muito bem a sua venda. Você não é ninja que nem eu ainda não, porque eu tô com 23 anos aqui. Então você, né, tem que ir filtrando muito bem as suas entradas. E aqui um grande presente, porque num rally que eu falei, é só vender, filho, qualquer um ganha dinheiro. E já começou essa semana. Então, entende esse movimento aqui do euro-dólar, perfeito? Agora a gente vai pro nosso dólar-iene. Agora o dólar-iene, aí agora é aula de... Agora, meu amigo, cadê o dólar-iene aqui? Quer ver? Agora é aula de geometria. Agora é geometria. Olha a minha entrada que linda aqui, ó. Que pancada lindinha, ó. Pó, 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 pó. Ai, ai, ai. Deu 28 mil dolinha. Deu 28.788. Achei que tinha dado 30 mil. 28.788. Aqui, ó. Aí é pancada, né? Uma delas. Nossa, aí você caiu 94 ordens. É proibido pra menor de 18 anos, papai. Vem aqui no mensal, ó. Eu vou fazer aqui o seguinte. Eu não vou apagar aqui, que tá tão bonito, eu não vou apagar. Eu sei que tem muita linha, mas vocês vão entender, tá? Porque aqui o que importa é o macro. Lá no Eurodólar aqui, ó, eu marquei, a minha referência é 1,14 e 1,04. Então tá fácil, ó. Quando o mercado vai pra cima, ele vai... Olha a expansão, ó. Ele vai a mesma expansão pra cima, nem um milímetro a mais, meu irmão. Covardia isso aqui, cara. Ó. Aí quando ele veio abaixo aqui também... Sempre sendo a expansão. Aí tem muita ciência aqui, rabelada, nossa. Mas hoje o vídeo é só pra falar a boa do dólar iene. A boa do dólar iene, hein? Esse vídeo aqui é história. Lembrem de mim lá na frente. Quando bater 127 lá, ou 131, vocês lembram de mim, tá? Vocês não tem... Às vezes a galera nem lembra do que rolou, porque tá tão no modo automático aí no mundo, sabe? Que não tá vendo o que tá acontecendo e não tá ganhando depois nem tempo. Por que não dá certo na vida? Não foca em... Não foca em nada, quer dar certo como? É sempre aleatório, é muita coisa, é muito... nossa, dá até preguiça. Entendeu? Aqui, ó, né? Respeitou certinho e voltou pro canal de normalidade. Aí agora eu vou lá no dólar iene. Vamos lá no dólar iene agora, vem cá. O dólar iene é o seguinte. Lá no Eurodólar, meu canal, eu já fiz vários... Vai lá assistir os outros vídeos de dólar iene e Eurodólar. O estudo de dólar iene e Eurodólar tem alguns aqui, você vai arrebentar. Isso, vai lá estudar, meu filho. Vai assistir esse vídeo, pelo amor de Deus. Aqui, ó, 114.704, o vídeo que tá aqui no meu canal, né? Também não vai ser uma anta. 102.357 aqui. Esse é o canal que eu marco no dólar iene. Não é nem esse o canal que eu marco no dólar iene. Na verdade, o canal que eu marco é metade dele. Por isso que eu falei, assiste meus vídeos aí que vocês vão entender. O canal que eu marco aqui, ele fica... Vou dar até um zoomzinho aqui. O canal que eu marco aqui no dólar iene, ele fica aqui no 114. E ele vem aqui no 104, mais ou menos, ó. 104 e pouco aqui, ó. Esse é o canal que eu marco.
Esse pedacinho aqui eu considero rabelada. Depois nós fala disso, que nem o objetivo do vídeo. Esse pedacinho que fica pra fora aqui de 114, e esse aqui é rabelada. Incrivelmente, respeitou até a rabelada aqui pra baixo, aqui pra cima também foi a mesma coisa. Foi em geometria, tá? Então metade, a expansão é duas vezes, né, esse canal pra cima. É duas vezes esse canal pra cima, a expansão. Então, essas duas diferenças aqui formam um canal. Aí é a grande sacada, porque diferente de Eurodora, que tá respeitando um canal, né, ali de 10 centavos acima e 10 centavos abaixo, o nosso dólar iene tá fazendo o dobro da expansão, mas tá fazendo a mesma expansão. E o dobro da expansão. Então, o dólar iene nós temos aqui, né, o canal que eu chamo de normalidade. Se você pegar o preço aqui, tá aqui há muito tempo, tá? O preço tá nesse canal há muito tempo. Agora não tá puxando em meados de 97, 98, 99. A maioria de vocês aqui não era nem nascido. Eu tô aqui bonitão, né, mano? Eu sou lindo demais. Mas eu sou de 82, né? Apesar de eu parecer que sou de 99. Porque 2000, né? O pessoal que nasceu de 2000 pra cá é um pessoal meio estranho, né? É um pessoal que não sei não, entendeu? Não tem condição muita não. Pode ser, muda a vida aí, muda o drive. Pode ser que vocês melhorem, entendeu? Mas... Marcelão é de 82, entendeu? É isso mesmo. Não gostou, pelo menos vai mudar de vida, caralho. Caralho. Então aqui, ó. Aqui eu tenho o quê? Essa região, o mercado prendeu ali 99, 2001, 2022, 2003, entendeu? Ele ficou preso ali. Então você pode perceber o seguinte. Eu tenho essa expansão duas vezes replicada pra cima. Ele ficou nítido aqui. Aqui é o canal de normalidade. Né? Esse aqui é o nosso canal de normalidade do nosso dólar iene, que nem eu expliquei no euro dólar. Quando ele veio abaixo aqui, ele foi 100% da expansão acima. Aí no médio e longo, irmão, é fácil. Pô, bateu aqui, tá voltando no M15, é só cacetado, vambora, é só alto, irmão. Vai retrair? Vai. A gente sabe, pelas expansões, você sabe até as regiões de retração. Você chegou aqui, as próximas semanas fica mais favorável à venda. Chegou aqui, as próximas semanas ficou mais favorável à compra, tá? E a mesma expansão que ele faz aqui pra baixo, ó, quando ele rompe aqui, ele faz pra cima, porra. Não, eu já fiz muito vídeo sobre isso, cara. Já fiz muita coisa. É que vocês não estudam, tem que estudar, senão não vai ter como, porra. Não dá pra fazer milagre também. Eu tô aqui passando informação, quem assiste é vocês. Então daqui a pouco vocês querem que eu passe informação e assiste vocês, caralho. Aí fica complicado, porra. Eu tenho que passar a informação e ainda assistir vocês. Aí não tem como. Vocês querem água fresca. Água fresca não tem jeito. Entendeu? Eu tô só essa semana aqui. Eu fiquei dois dias sem dormir. Domingo, segunda eu não dormi. E fui dormir na terça, 3:30 da manhã. Porque eu não tinha como eu deixar passar as coisas que eu tava vendo, porra. Dá licença. Então aqui, né, ele rompeu. E ele chegou ali em 100% da expansão. Tá lá em 100% da expansão. O dali pra cima e o daqui pra baixo... É o que a gente chama de meio de estranho. Fala, realmente ali ficou estranho pra tal qualidade ali, porque tá, agora tá tomando a surra. Agora começou a surra. Porque aqui é a normalidade, é o que geralmente ela tende a puxar, né? Então a expectativa aqui, que quando ele chegou no 152, quando ele chega aqui no 152, ó, 114, a expectativa agora é o início, né, da nossa retração, é o início da nossa... do nosso pullbackzinho ali, porque a tendência é de alta. Falou, não, o cara é maluco. Ele tá falando que é venda no dólar iene, um gráfico de alta. Ele chama, agora, esse é o tipo de vídeo que o cara chama você de maluco. Não, esse cara é maluco, ele é doido, é que não sei o que. Faz o que vocês quiserem, pode xingar à vontade, faz o que vocês quiserem, vem pra cá do caralho. Mas ali é um movimento de retração possivelmente se iniciando, tá? Então aqui a expectativa, agora é pisar em ovinhos ali. O chute mais abusado aqui no, até o meio do ano é 127. 151 até final do ano. É isso que a gente espera. 127, 151. Mas eu não preciso de ficar ali. Aí 127, 150. Não. Vamos devagarinho. Tá 147 agora. Ontem tava 148. Tá? Eu entrei em 148, fiz uma graninha ali lá no 147 e pouco. Já começou. Então, agora a gente vai pisar em ovos até o 145. Semana que vem, ó. Já tô passando a dica da semana que vem. 145, 773, nós vai lá. Depois, com calma, nós vai vir aqui no 139. Ó, assim, outra. Aqui, meu irmão, já fiz 53, se eu quiser. Eu faço um também e posiciono. Tem pra todo gosto. O importante é você criar meios pra surfar isso. É isso que é importante. Crie meios
pra surfar essa parada. Aí como que eu faço, Marcelo? Meu irmão, o vídeo que tá no YouTube aí, olha o vídeo que tá aqui no canal do YouTube. Pelo amor de Deus, é o vídeo mais sério do Brasil. Mas... aí tem uma zanta ainda que quer pagar curso por aí. Tá tudo de graça aqui, pai. Tá tudo de graça. Entra lá no Famete Club, que lá, né, a gente conversa ao vivo toda semana. É legal. Agora os cursos tá tudo aqui de graça, cara. Mas tudo aqui no canal do YouTube. As lives que eu faço. E em breve vai ter muitos cursos lá dentro do Famete Club. Se você entrava lá. Aí aqui, ó. www.famete-club.com. Então, como vocês podem perceber, né? Ah, ele pode vir no 125, mas a gente vai ali no 139, né, 145, porque aqui foi a máxima da expansão. E a máxima da expansão no gráfico mensal é um bagulho louco, é uma força absurda, entendeu? E uma máxima de expansão tão importante quanto essa, porque ela é nada mais nada menos do que a expansão do canal da normalidade. Nada mais, nada mais, só isso que ela é, só isso. É a linha mais importante, de todas as linhas aqui, é a mais importante que tem. Porque aí tem a linha de 50, porque se romper ela, tá feio, já vai começar a surra no bagulho. Porque até aqui não é surra. A galera fala, nossa, você viu lá o dólar iene, o dólar subindo, subindo, subindo. Calma, entendeu? Tá dentro do canal normal, é ali que os caras se permitem, entendeu? Agora, passou, já tá abusando, já tá vindo a falta de respeito, já. Entende isso, p***. Então, como vocês podem perceber, a gente pode estar bem no início do estudo aqui. Olha onde tá agora, né? Olha onde ele tá ainda. Mano, o cara é doido. Fala, não, esse cara é maluco. Ele não é normal. Eu sei que muita gente vai xingar aí, vai falar. Tem muito estudo fundamental casando com o que eu tô falando, tá? Depois vocês pesquisem aí sobre os bancos e tal, no Japão. Eu não entro em fundamentalismo aqui, porque não é o meu canal não é pra isso. Meu canal é gráfico, FineMate, minha tech, então eu não entro nesse assunto. Mas tem muito fundamental casando com isso que eu tô falando no gráfico. E nós temos o início do movimento aqui. Olha que semana linda. Olha lá quando ele bateu na linha, na mais de expansão, ó. Da última vez ele veio acima, né? Da última vez ele até veio aqui, ó. E foi. Mas sei lá, o que que diminui a força desse movimento? Aí agora tem só um detalhe. O que que diminui a força desse movimento? Primeiro, ele veio aqui já... duas vezes, né? 152 aqui ele veio uma vez em dezembro de 2022 e ele veio também aqui em agosto ali de 2023. Então ele já foi duas vezes ali, tá? Então é uma região que ficou em bastante dúvida. Da última vez ele ficou por ali e já foi. Então é uma região ali, né, que gerou uma certa dúvida, tá? Ele já fez essa correção que eu mencionei duas vezes. OK? Ele fez a correção duas vezes. Na primeira ele foi lá no 127, que é a minha aposta, correção de 50% do movimento. Na segunda ele foi no 50 do 50. Eu falei que ia ser aula de geometria? É geometria, cara. Ele foi certinho, meu irmão. Olha lá. Ele foi certinho, né? E se a gente formar um fundo mais alto, a tendência é que essa linha seja perdida. As linhas estão ali para serem perdidas. A obrigação do trader grafista é apostar no padrão que ele tá vendo. E a gente sabe que, pô, 152 ali o mercado começa a derreter. Então eu sou obrigado a confiar mais na venda e só voltar a confiar na compra quando o mercado romper 152 para cima. Tudo que eu falei aqui só vai morrer no 152, 114 para cima. Fechamento de vela acima de 152, 114 vai morrer o que eu falei. Muitos de vocês aqui vão torcer para morrer o que eu falei. É que eu sei que os caras vão ruim. Mas não sei não, eu acho que essa aqui vai validar. O que diminui a força é justamente ele ter ido duas vezes. Ele foi a primeira e voltou, foi a segunda e voltou lá. Tá? Então, a gente vai ter que pisar em ovos aqui nessa correção até 145. Fechou para 145, nós pisamos em ovos até 139. Porque essas duas regiões aqui são de retorno, principalmente o 145. Principalmente 145. Se romper o 145, a gente tem um padrão quebrado. E ele está mostrando que tem grandes possibilidades de vir no 127. Entendeu? Porque o padrão quebrou. Porque se for mantido o padrão, o que é o padrão? É o padrão da escala aqui. Ó. Presta atenção, cara. Os caras, não tem ninguém que fala isso aqui pra você no Brasil. Ó, a primeira ele foi lá e volta. Puf. A segunda ele foi lá e volta. Na terceira ele tem que vir na escala menor do 50.
Ele foi lá e volta no 145. A grande região de dúvida aqui é o 145. Porque se ele quebrar o 145, esse 20, 127 aqui vai ficar fortão. Fortão. Entendeu? Fortão. E 152, 114 pra cima, morreu essa corretora. Recadinho importante aqui, muita gente me pergunta, Marcelão, qual corretora você opera? Eu opero pela Rantec. Já há muito tempo que eu opero pela Rantec, é a corretora que eu mais gosto. E hoje a Rantec dá uma atenção super especial no Brasil. Atendimento em português, né, pra você que é brasileiro. Principalmente pra você clicar aqui embaixo e abrir a conta pelo link que tá aqui embaixo. Tem um link aqui na descrição do vídeo, e pra você que abrir essa conta aqui no link, você vai ter ali um atendimento super especial pelo time da Rantec, beleza? Então, hoje é uma corretora que tem atendimento em português. Você consegue sacar ali e receber em Pix na sua conta, mandar um Pix, saque muito rápido, e sem contar que é uma corretora que tem uma execução fantástica. Eu quis falar que hoje a melhor execução disponível para brasileiros, beleza? Então, para você que quer abrir a sua conta na Rantec, clica no link aqui embaixo, que o seu atendimento vai ser espetacular. Valeu! Abraço aí do Marcelão, deixa o like, compartilha o vídeo, quer no canal, essa dica aqui vale dinheiro. Eu te mostrei que eu já comecei a ganhar, te mostrei que você tem muito a ganhar ainda se aproveitar isso, principalmente se ele for rápido, e te mostrei também que se esse estudo não validar, você tem chance também de subir para cima. Então, não importa, pode ir para baixo, pode ir para cima, que nós vai. Mas se for para baixo, nós já tá sabendo. Beijo do Marcelão, aguarda aí. É vídeo histórico, hein? 7 mais 24, anota aí. Daqui a um ano, pega tudo que eu falei aqui e volta aí. Vamos que vamos!